Fala galera, tiozão Sonic Ramon here. They going with Crash Bandicoot number 4. Mina konnichiwa. Kyou mata kuchigau jikan ni Mohiro no Reiji sugitemasu, né? Aqui ó, Crash Bandicoot. Yonban desu. やってみましょう。少しだけなんかクリアしてたんですけど、I've cleared a few stages, but I'd like to show just a little bit of this game and tell you guys what I think about it. If it's worth buying it or not. Vale a pena comprar ou não? Quase 60 dólares, né? Olha uns skins aqui. Esse aqui tá meio estranho. Primata. Vamos primeiro estágio com a menininha, vai. Vamos que vamos. Esse é um jogo que não é para amadores, né? Com certeza. Porque ele é bem difícil. Excusez-moi. Mas, tipo, ele é um jogo que ele é bem challenging, né? Ele é um jogo que... Desde o começo... Não é moleza, não. Vamos lá com a menininha agora, vamos ver. Doni Nari me demachou. Sneak Mas. O timing dele tem que ser perfeito na hora de bater. Bobeou, já era. Ó o javali. Olha o javali. Vamos que vamos. Dá pra fazer pulo duplo, né? Double jump com X. Exostou. Double jump desse, né? Vamos lá, entra naquele templo lá, na frente. Two, three, four, five. Ah, aqui tá o primeiro... Checkpoint. Hula, hula, hula. Ah, é mascarazinha. Já proteger a aranha. Eita, filho. Faz isso não. Um, dois, três, quatro, cinco. Tá. Gokai, né? Koyu. E ele não muda dos antigos tradicionais, mesmo esquema, bem mais difícil, mais coisas que dá pra fazer, bem legal. Aí ó, boa, e que vamos, ó, as cornetonas. Pegando os indígenas. Ó,
Não é moleza não esse game, viu? Não é moleza. Aliás, eu nem sei se vou conseguir completar esse vídeo aqui, porque brincadeira, cara. Ó, ó. Olha lá, ó. Que isso, cara? Ô! Acabei de começar, mano. Ô, dá licença também, viu? Putz, grila, cara. Homem primata, capitalismo selvagem. Oh! Continuando. Pisou, ferrou. Pisou, ferrou. Pisou, ferrou. Mais um continue. Vamos que vamos. Rulha, rulha. Aranha passar. Sundei que machou. Mais um continue. Checkpoint. Muito bom. Ai! Meu Deus do céu! Não acredito nisso. Os gráficos são ótimos, né? A jogabilidade também é muito legal. O único problema aqui tá dando um estouto no Mondai. Música chissades. Só dificuldade. É isso, cara. A dificuldade desde o nível 1, ela já é muito. Você imagine depois como fica. Mais um continue. Um bagulho bizarrão. Ó. Ó. Soco na cara! Que bem na moral, bem na moral mesmo. Bem devagarzinho. Pensar no que vai fazer. Timing perfeito. Vamos lá, atenção, nossa, minha nossa, beleza. Ladies first. Tem o escondido ali, né? O hidden ali. Aquele ali não consegui ainda, não. Mas vamos que vamos. Olha que... Não tá moleza, não. Eu pensei que... Esse jogo eu esperava metade da dificuldade que eu encontrei aqui. Tanto é que eu tentei entrar no modo... Retro, né? Que é o modo pra você onde ter vida. Mas, meu... É embaçado, até dá, mas é muito sacal, né? Que dá pra você jogar um jogo, né? Mukasha no Game Yari Tainara no Kochirani Yatarai. O Dekiro demorei um tonico no game, né? O Motayori Sugoku no Kamuzukashi, né? Desse jogo. Mano, eu sou janai, esse jogo. Nanka Mubikuri Surugurai. Nanka no Boss Madeita Togi ni. Boss Madeita Toki. Ore Daitai, né? Ma, live は 18 回ぐらいはできたんですけど、こちらボス。一つ前だけ見せてあげる。これ以上は行ってないですね。どんどん始めだけ。これをで、ブリーコース。いざ、骸骨のやつですね。ここまでしかやってないですね。でも、俺思ったよりほんまに難しいです。Então、vamos tentar。Indo um a um aqui. Vamos mudar pro Crash, um pro Skins. Vamos pegar o lobisomem do Crash agora, vai.
Então vamos lá, vamos nesse level aqui pra ver o que que vai dar, né? O que que vai dar. E depois vou pro boss, que vai ser o final. Ver se, pra vocês verem, tipo, o nível de dificuldade, né? Sono. Música chissada aqui, ó. Mr. Time, senhor. Duregurai música chi. It's timing, とても必要ですね。もう一回だけ間違うと、もう大変なことになりますよ。だから、このレトロモード、まあ、無理ですね。今のパターンで、の方がいいね。死んじゃったら、まだコンティニューのところにまた進んでいくっていう。このタイムアタックも、もう良くない。こちらも気をつけなきゃ。Vamos lá, chama vinho, olha só. Brincadeira, nego. Pô. Para, filho, sai. Bagulho pesado, pesadíssimo, cara. Continue here, ok, checkpoint. Até aqui tudo bem. Aqui pra frente começa a complicar já. Vamos lá. Passa uma, passa duas, vai. Uma, beleza. Opa! Nossa, mano! Nossa! É tenso, é tenso. Pegou uma vez, já era. Acertou a serra elétrica, já era. Vem, filho, vem. E errou. Volta tudo de novo, cara. Isso é um saco. Um sacal. Tem que ter muito controle, cara, aqui. Nossa, olha isso, cara. Consegui um Retro Tape. Dá pra jogar níveis antigos, né? Retro Tape, moral, tô Mukashi no Crash Bandicoot The Kid. Agora bonus stage. Ó, música Sami, tem que dar sai. Tem que dar sai, Kore. Tem que dar sai. Tem que dar sai. Filho. Não é pra amador isso aqui. Isso aqui não é pra amador, entendeu? Não é, não é. Olha isso, cara. Nossa, meu Deus do céu. Minha nossa. Brincadeira, rapaz. Aí vamos continuar um estágio normal. Consegui passar ali. Brincadeira. Vai. Agora que é a parte mais foda. Provavelmente eu vou perder porque, meu, é muito foda isso.
Meu, é um bagulho bizarro, sabe? Você fica pensando assim, será que dá pra passar nisso aqui? Você olha assim pra frente e fala, olha isso. Olha o tempo da bolinha ali passando. Olha isso. Espera voltar, espera vir de novo, vai. Ai! Meu Deus do céu, minha nossa! Como é que eu passei? Sem querer, cara, foi na sorte. Olha isso, cara, é lança-chama, é bolinha, é tudo uma coisa de louco, cara. Olha lá, passei ainda porque tinha uma chance. Ela tem o grandalhão agora, vai. Vai. Meu Deus do céu, cadê o contínuo, meu? Finalmente. Para com isso, cara, brincadeira. Agora é um pitfall, lembra do pitfall? Pra quem lembra do Pitfall, né? Ora, olha isso. Deixa baixar de novo, vai. Deixa baixar de novo. Deixa subir de novo. Vamos lá. Agora, vai. Ai, meu Deus. Quase que eu pulei. Esse contínuo, cara. Não é possível isso, cara. Brincadeira, cara. Ai, meu Deus do céu, cara. Olha isso, cara. Quantum Magic, você pode mudar as plataformas com o R2. Aru2 Osto Codec Master. Deixa isso daí, curta o que eu tô pensando. Mas um aninho, música de seguir esse um aninho, seu Janai. Ai! Bora. De bunda, espai de segunda, eu morro, mano. Cara, tá. Vem, Pitfall, vai. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Apertar o R2. Esperar subir de novo pra poder chegar lá. Vamos que vamos, vamos que vamos. Vai dar, vai dar. Meu Deus do céu, cara. Para, filho, para, para. Agora o bicho pega, hein? Agora é que o bicho pega! Lá, vai. Ai, meu Deus, eu sabia! Sabia que a Darin, sabia. Não é possível, cara. Não é possível isso. Vamos lá. Vai. Vamos. Isso. Ah, meu Deus do céu, cara. Meu Deus. Vamos lá. Chaminha. Espera a chaminha. Vai. Caiu. Beleza. Por aqui ainda tudo bem. Vai. Vamos dar o peitoral agora, hein? Seno de monekara ikimasu! Seno de monekara! Bizarro esse jogo, olha isso! Uma armadilha atrás da outra, cara! Só tem uma chance! Não pode encostar, cara!
É brincadeira isso, rapaz. Aqui, ó. Olha o timing do outro. Não, também não dá. Não dá, não dá. Ai, não! Não, não faz comigo, cara. Não faz comigo. Foi difícil pra chegar lá, pelo amor de Deus! Putz, eu fico muito puto com isso, viu, cara? Ah, meu, é sério, cara. Eu fico puto com esse jogo, cara. Uma dificuldade pra passar daqui, cara. Uma dificuldade. É uma dificuldade incrível. Quando a música é sagrada, não tô nem... Não, não, não! Ai, realmente corrente candi romanina. De que massa ainda sou no Jotai da Tarada. It's too hard, man. You keep on going and going, but you die like in every touch. It's too hard, you know. Nossa, velho. Meu Deus do céu, cara. Ah, não! Give me a fucking break, man! Make me so fucking mad, this, like, man, it pisses me off to the limit, really. Jesus Christ! Continue daqui, pelo amor de Deus, cara. Para! Puta, ainda deu certo aí. Olha esse bichinho aí, que isso aí? Vamos lá. Ô, oh, louco, mano. Jesus Christ. Vamos lá, vai. Agora vem. Vai que vai, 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 filho, vai. Vai, vai, sai da água. Ai, meu Deus do céu, ai, meu Deus. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Ai, meu Deus, tá chegando. Ai, meu Deus. Ai, que desespero. Ai, meu Deus. Shibata. Shibata. Peguei o controle. Ai, não dá pra aguentar isso. Ai, meu Deus, vai. Vai, Shibata! Vai! Vai, meu Deus, não, não! Não, não, não! Não, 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 cara, é desesperador isso aqui, cara. Para com isso, cara. Ai, que horror isso, cara. Nossa, cara. Pelo amor de Deus, esse jogo é difícil. O músico acha isso guiro, né? Não dá cara, não. Não adianta nem nada. Maninho, ai. Ai, meu Deus do céu. Música cheia de sai goniwa. Tudo daqui, né, garçom? Sai, chono bosta, que esse coxo me setai. Coremuete, bam, música cheia, né? So, in the end, I'll just like show you guys like the final boss to see what's gonna happen. Like, it was extremely difficult.
And that's exactly what we're going to do. No final, só vou mostrar o primeiro chefe. Valeu. Vou mudar o skin dele, vai. Porca um... a techno skin. And here is the boss of the first stage, of course. Spoiler alert. If you haven't played this game yet, just quit it right now. Alright, all you bloodthirsty lunatics, put your freaky little hands together for Rocket Head! Aí, agora vai ser igual. É o Rock Band, é o Guitar Hero. Vamos lá. Vamos lá, filho. Timing, olha, olha só. Nem o timing já não dá. É muito rápido. Tem que ser muito. Isso é só o começo, ó. Bom. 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 Isso é só o começo. Começo de um total pesadelo. Um tempo ainda. I don't like that metal. Por baixo e por cima aqui, ó. Ue cara, ue cara. Está cara. É marossa na ido. Ah, tá. That's gonna take forever. Opa, do good. O que vamos? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tem que pegar esse cara. Não, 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 não é possível. Kills me, you know? Tem mais ainda, não chegou na metade ainda não. Aí na metade. Ramon Demonaio. Yato Rambun. I3. That's a Guitar Hero, Total Guitar Hero. Opa! Ah, brincadeira, nego. Vamos lá, vamos lá. É louco, é louco. Nossa! Ah! Maldita Shibata! Será que eu chego lá? Vamos lá, vamos lá. Ah, não, filho, não. Não faz isso comigo, não. Ah, não! It must go on, eh? Must go on. Right. Come on then. Mother bitch. Nossa. Nossa. Minha nossa. Vem, filho. Time tem que ser perfeito. Para, meu! Não, para. Ah, não, não.
Manda, manda. Vamos lá, vamos lá. Faz comigo não, vai. Faz comigo não. Não! Não é possível! E rock and roll continua! Rock and roll total, isso aqui é doideira, é o primeiro estágio, para tudo, velho. Que é pra louco, velho, pra louco. Eu duvido que uma criança ia conseguir passar tudo isso aqui, eu duvido. Ah lá. Tô falando. Olha lá, mano! Que isso, cara? Não é possível isso. Não tá nem no final ainda, cara. No final vai virar tipo Frogger, tá ligado? Vai virar tipo Frogger isso aqui, cara. Você vai ver porque vai virar tipo Frogger. Nossa! Nossa! Vai, filho, vai! Gonna break your things, yeah. Garuzo! Não! Não, não é possível! Não, não, não é possível, cara. Não é possível, cara. Não, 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 não aguento mais isso, cara. Não aguento mais. Possível, cara, mas eu faço o time perfeitinho, cara. Na hora de subir aquelas máquinas é muito embaçado, cara. Muito embaçado. Qualquer vacilo que você der, qualquer coisa, qualquer coisa. Olha lá! Qualquer coisa, qualquer coisa! Tô ficando maluco já nessa porra. Não é possível, cara. Para, mano. Para com isso, cara. Lá. Vai, filho, vai. Ah, não, mano. Não aguento mais isso, cara. Não é possível. Ai, meu Deus do céu, viu, cara? Puta que pariu. Eu não sei se eu vou conseguir terminar esse jogo, é sério. Meu Deus do céu, cara. Cinco, quatro, três. Aí, beleza. Vinte. Nossa, cara. Agora é o Frogger que eu falei, olha lá, igual o Frogger, tá vendo? Plataforma não volta pra trás, você tem que ir lá, cara, você tem que ir lá. Olha, nossa, cara, é coisa de louco mesmo, não tem brincadeira aqui não, cara. Isso aqui é pra doidão, cara. Isso aqui é pra ó, as mãozinhas ali embaixo do rock and roll, ó. Nossa, velho. Para, mano. Para tudo. Para tudo.
é possível, cara, que o cara faz um bagulho tão insano assim, cara. Insanidade, meu, local, tá ligado? Depois tem que chegar lá a tempo ainda, e isso é que é problema. Vamos lá se consigo chegar lá agora, vamos ver. Vai, filho, vai. Aí, finalmente. Puta que pariu. Brincadeira isso, cara. Brincadeira, hein? Essa é a dificuldade desse jogo aí. Korogurai Musuka Shides. So, if you're gonna play this game, you think you're going for something easy, get ready, because that ain't going that sweet. That's not gonna be as easy as you think, you know? I dare, double dare, wanna see like a child like clearing this game, something impossible. Probably will never happen, you know. It's really crazy. E aí, depois disso, que você clear, dá o clear no primeiro estágio do jogo, aí você vai, né, que a gente começa aqui. Que essa ilhazinha só tem dois, né? Um, dois. Tem o Retro Games lá, aí passa aqui um, dois, três, que eu mostrei esse aqui, né, terceiro, quarto. Aí você vai pra Ilha dos Piratas, que é o Booty Calls. Minha amada, kite kudasai! Like, chodai, onegaishimasu! Sonic Ramon, deixa, tamate, yoroshiku, onegaishimasu! Deixa o like aí, obrigado por assistirem. Continuar mostrando, eu acho que esse jogo, ele tá top, e vale a pena dar download, porque ele é bem challenge. Se você gosta de jogo bem difícil, esse é o jogo. If you like a hard game, this is the one, that's the one that you have to download right now. Just go to your PSN and download this, because, in my opinion, extremely hard. See you guys next time, thank you very much for watching, Sonic Ramon, over and out.